Mano, que nojo que é esse futebol espanhol. Aqui na América do Sul é muito comum ter casos de racismo, principalmente na Argentina, Peru, Uruguai, enfim, países que foram colonizados justamente por espanhóis que têm essa cultura totalmente racista. É, tipo, o cara é branco, vê o negro, já imita o macaco, já joga banana, enfim, coisas desse tipo que só cara assim desse nível baixo comete. Olha isso aqui, a foto. O Vinícius publicou essa foto nas suas redes sociais. Esse rapaz, eu não sei nem se eu posso chamar isso aqui de rapaz, que é um verme, cara. Isso aqui é um nojo. Cometendo racismo mais uma vez com o Vini. O Sevilla condenou, expulsou o torcedor do estádio. A gente dessa vez tem que bater palma para o Sevilla, mas a gente tem que cobrar mais uma vez a La Liga. Por que que não é tomada a atitude? Por que que não tira os pontos do Sevilla? Por que que não dá os pontos para o time adversário? Não é só porque é o Real Madrid, mas isso vai acabar de vez com o racismo nos estádios na Espanha e na Europa. Não só na Espanha, na Europa, como no mundo, cara. Tem que ter essas regras. Cometer o racismo vai perder ponto. Simples assim.